Olá família, tudo bem com vocês? Bom, no vídeo de hoje eu estou aqui trazendo um smartphone, né? Um smartwatch, só sei que é um relógio, tá bom? Digital. Como eu tinha falado aí pra vocês num vídeo que o card vai estar em cima, que eu ia fazer uma playlist sobre relógios, porque eu tinha três relógios e ia gravar um vídeo de cada um. Então, eu estou cumprindo com isso que eu falei. Bom, eu já tirei aqui a capinha de trás, porque, gente, foi bem difícil tirar. Se você engatar da maneira certa, mano, não há quem tire, meu. Quase quebrei minha unha para tirar isso daqui. Não é à toa que é resistente à água. A capinha, pelo menos, não abre quando estiver embaixo da água. Bom, a gente vai estar ligando ele aqui. Não vou me arriscar a apanhar a capinha de volta, mas quer saber? Eu vou apanhar. Encalha o dedo. Deixa eu encontrar aqui os engatezinhos. Quando ele começa a tirar assim é porque tá engatando. Engatei todos eles, eu acho. Então vamos ligar, né? Para ligar, é nesse botãozinho aqui. Não, ele não gira. Ele é feito somente para você ligar o aparelho. Temos aqui, né, uma animaçãozinha quando liga, que parece ser ting-ling, né, um reloginho bem simples, mas ele não é tão simples assim não, meu filho. Vamos esperar ele ligar aí de vez, né, que ele vai aparecer a ligar. Ar. Bom, aqui, né, vai estar zerada a hora, porque vai estar zerada, né? Ele acabou de ligar, fazia tempo que eu não punhava ele carregar. E o que que a gente vai ter de bom? Só isso? Não. Você pode mudar o cenário dele, mudar essas luzinhas de LED que tem ali atrás, ir para um menu para você ligar para alguém, em definições, ó. Mas daqui não vamos mexer não, né? Vamos só voltar. Para você pegar e simplesmente sair dessa tela aqui, aparecer os aplicativos, as coisas que tem nele, tu só puxa para cima, seu dedinho. Vai aparecer aí no meio um relógio que também está marcando a hora. E logo nos lados, Bluetooth, calculadora, música, para você correr. Opa, isso daqui eu não tinha visto. Ele não marca assim a tua, como é que é o nome? Tua pressão, acho que é, o teu batimento cardíaco. Mas ele marca aqui em si um cronograma, assim, né? Termômetro, nem sei o nome. Que ele marca uns minutinhos, segundinho. Então, pra tu sair, só aperta nesse botão, né? No botãozinho que liga ali. Você faz assim, não tem só isso não, gente. Tem muito mais aí, ó. Temos câmera, temos relógio, temos microfone, temos galeria, temos não sei o que, temos Facebook, temos Google, temos WhatsApp, temos Bluetooth, temos muita coisa nesse relógio. Eu falando e nem mostrando pra vocês, né? Vamos dar aquela mostradinha aqui, né? Que eu vou estar mostrando a qualidade dessa câmerazinha aqui que eu já testei, tá bom? Tem que ter um cartão de memória para você poder tirar fotos, guardar na sua galeria e também para ter o WhatsApp e um chip no reloginho, tá bom? Então, né? Meu cartão de memória foi corrompido e eu não vou apanhar meu chip aqui porque não deu certo, se eu não me engano, no dia que eu coloquei. Bom, vamos lá para a câmera. Eu já usei o Bluetooth dele, pessoal. No óleo tem uma qualidade boa. Eu pensava que era ruim, ó. Vou tentar dar uma focada aqui na qualidade dessa câmera. Foca aí, amiguinho. É uma câmera olhando para outra câmera. Estão vendo ali meu boné? Então, uma qualidade bem boa aqui, na minha opinião. Tirar a foto é só apertar aqui. Acho que se tu segurar, ele grava vídeo, mas ele pede para colocar o cartão de memória. Para ligar o Bluetooth, bem simples. Você vai vir aqui no teu celular, ligar o teu Bluetooth. Se eu não me engano, o Bluetooth desse relógio já tá aberto, mas só para garantir. Deixa eu ver. Tá ligado, ó. Tem um Bluetoothzinho lá em cima, lá bem pequenininho. Tá vendo ali de azul? Então, é o Bluetooth. Aqui no nosso celular a gente vai ligar o nosso Bluetooth e vai aparecer aqui
9. Simplesmente isso. Pra provar que é Xing Ling, é 9 e ponto. Enfim, esse é o nome dele. Ele tá 250 conto. Então pode ser que tu encontre alguns relógios um pouquinho melhor por esse preço. Mas eu digo que ele é um relógio primbão. Contanto que dá pra tu usar ele como se fosse um celular, né? E esse daqui é a Xing Ling. Não sei se aquele de 250 pode ser melhor que esse. Mas pelas imagens é o mesmo. Sério, provavelmente vai vir o mesmo. Eu já vou avisando pra tu não ficar tão decepcionado. Aqui ele tem uma borrachinha, né? Nos dois lados. Que dá pra tu desengatar, mas o meu não dá porque foi colado, né? Então se desengatar vai acabar aqui. Vai pro bedelhau. Aqui, né, nós temos a nossa entrada de som. É aqui que sai o somzinho do relógio, pessoal. E logo aqui a entrada pro carregador, pro carregamento dele. Sim, ele não é a pilha, ele é a bateria. Mas isso eu tenho que mostrar com muito detalhe. Olha só, uma borracha. Sim, ele é a prova de água, pessoal. E ali um tipo micro SD, não é tipo C ou de iPhone, nem é da Apple isso daqui, gente. Tem alguns relógios da Apple, mas isso daqui não está sendo vendido como Apple. Está sendo vendido como relógio T não sei o que lá 09. Entendeu? Quando lembrar o nome, tá aí no, na capa e no título do vídeo. Então, né? É isso. Ele tem aqui um engatezinho, porém o meu também foi pro Beleléu. Nossa, o relógio é tão usado que foi. Já destruído assim? Foi, bem usado. É, matar 5 pila, porém aqui na cidade, como é cidade pequena, bem difícil encontrar. Então eu uso daquele reloginho simples que eu tenho aí de 6 pila. Que o card dele, se acaso você quiser ver, tá aí. Dá pra eu engatar ele aqui e ficar perfeitamente. Só é a menor, né? Não vai pegar essa parte toda. Mas beleza, vamos. Depois que você ligar, você vai ter essas opções. Caso ele já esteja ligado e tudo bonitinho, entende? Tu tá usando lá ele de boa. Aí você vai apertar na tela, vai vir outro relógio. Você vai apertar na tela, vai vir mais um. E vice-versa. Você até pode colocar um reloginho aqui, entende? Se você tiver um cartão de memória, alguma foto ali na sua galeria. Tá, mas daí como é que eu saio? Como é que eu vou lá pra dentro do relógio? Só resbala o dedo pra cima. Tá, e como é que eu saio daqui? Eu já expliquei aí no vídeo, né? Mas ó, zoom. Bom, pessoal, quero mostrar aqui o designer desse relógio. Mano, é muito lindo. Olha isso daqui. É muito top. Olha. Aqui tá quebradinho, mas não reparem muito, tá bom? Isso daqui, ó, bem legal. Aí aqui, ó, era pra ter um negócio redondo aqui. Cobria tudo cinza e que tinha duas pontinhas para engatar, que daí só uma pontinha. Esse relógio não tem aqueles negoção meio chato, né? Que fica aqui. Ele realmente engatava e pronto. Eu também não é chato, ó. É bonitinho, ó. Daqui é o outro, o que tá 6 pila aí na promoção. Se encontra até por 5. Então, se acaso você quiser comprar, você pode tanto assistir o vídeo quanto ir na descrição desse vídeo que estarei ponhando todos os relógios aí, esse e mais algum outro, e mais o vermelhinho aqui que a gente tá mostrando, e vice-versa aí nos comentários. Bom, o modelo dele é um GT08. Tá, mas e Lucas, por que que ele é GT08 e aparece um 9 ali no Bluetooth? Pois é, nem eu entendi isso. Que legalzinho, ó. Dá certo igual, só vai ficar menor o coisinho, ó. Dá pra fechar, usar de boa. Mas beleza, vamos mostrar aqui o Bluetooth dele funcionando, Lucas. Eu quero ouvir a qualidade do bichinho. Então vamos lá, vamos ouvir essa qualidade belíssima que ele tem. Quando eu tô precisando, gente, abrir um áudio, alguma coisa que eu vou precisar de áudio e não quero usar fone de ouvido, usa esse relógio. Porque o meu celular ele estourou o volume. Então, tipo, não tem como eu querer ouvir alguma coisa nele se não tem, entendeu? Tentar aqui procurar. Vai esse vídeo de 12 segundos que eu gravei aqui no meu canal de 70 visualização. É, porque esse vídeo também tá sem qualidade.
Vamos então entrar num canal aí de alguém aleatório. Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Acho que eu vou entrar no canal de um parceiro nosso aí, que ele não me conhece, mas eu conheço ele, então dá pra contar como parceiro. E não é nada mais, nada menos que. Nós temos o Gesiel Taveira. É Taveira mesmo. Peraí que eu vou dar uma diminuída no volume. Às vezes o anúncio pode ter alguma musiquinha da direitos autorais, tá indo, pessoal? Então não tome muito cuidado. Vamos ver aqui, vamos ver lá. Aí. Bom, aqui ele está mostrando o Xiaomi 11, que inclusive se você quiser comprar ele na promoção, eu vou pôr um card aí no meu canal, que nem eu ponho aí no outro, para você comprar, que está numa promoção inacreditável. Apenas R$ 1.375. Isso que ali é a versão global, é original, vem com capinha, carregador, vem tudo certinho, pode ficar tranquilo, vem 6 GB de RAM. E 128 GB de armazenamento. Então, vamos mostrar agora outras partes do relógio. Ah, Lucas, você só mostrou um pouquinho do som. É que o som é o principal dele, né? O principal dele é se ele funciona tudo que tem. WhatsApp, isso e aquilo, né? Se dá pra usar ele. Ó, até derrubei aqui, coitadinho. Se dá pra usar ele. Bom, o meu. Ó. Aí ó, o meu ele tem essa partezinha aqui ó, que serve para puxar, né? Porém, o meu foi além disso. Ah, não, tá certo. Pensei que tinha quebrado. Daí, tu vai colocar tua unha ali, né? Vai puxar ele. E como eu falei, ó, é bem difícil desengatar ele. Então, vai com calma para não quebrar o coitadinho. Com calma, por que que eu fui fechar? Olha. Quando ele engata, é bem engatado, pessoal. Não é qualquer engatezinho. Por isso que é prova de água, viu? Ele é resistente. Tá, vamos lá. Prontinho. Bom, ele já foi mandado pra arrumar. Porque, sim, ele já deu um problema. E por esse motivo, ele tá com esse escritinho aqui, um adesivinho. Tá bom? Ele tem uma bateria de 3.080 mAh, que por incrível que pareça, é uma bateria que, por exemplo, num drone, você vai sair voando, é claro que o drone puxa bastante energia, dura 15 minutinhos. Mas esse relógio aqui, minha gente, se tu é daquela pessoa que sonha só para ver a hora, só para mandar uma mensagem, ele pode durar uma semana. Sim, comigo durou uma semana. É, até mais que isso, não lembro agora se foi um mês, mas daí eu não fucei, né? Deixei ele parado ali, só com a energia. Isso sem contar que a minha bateria tá inchada. Sim, ela tá um pouquinho inchada. Tem até isso aí. Não sei se vai dar pra perceber, mas não tá tanto também exagerado. Mas sim, tá inchada. Enquanto tem umas aí que você vai comprar novo, né? Então a bateria não vai vir inchada. Pode ser que a minha não tá viciada, mas tá inchada. Isso prejudica um pouco. Vai durar mais ainda a bateria. Bom, depois aqui abaixo da bateria é onde a gente tem a entrada pro chip, a entrada pro cartão de memória. Deixa eu ver o que mais. É, de fato é isso, né? Aqui é onde tu conecta a bateria nesse risquinho aqui em cima. Então, né? Aqui tá a entrada de som, a saída de som, né? Eu vou tirar esse adesivinho aqui que eu nunca pensei em tirar na vida. Junto aqui com vocês do canal, fiquei até com medo de tirar, na verdade, por pensar, nossa, é tão bonitinho, né? Mas é porque o nome dele e umas coisas que a gente precisa saber está aqui. E agora vai ser revelado algo que nunca foi visto antes. Tá falando até lento aqui. Ah, velho, não queria rasgar o adesivo. Agora foi tudo. Tem que dizer. Não tô vendo se apareceu alguma coisa. Mas deixa seu like aí. Pelo nosso coitadinho papel que foi rasgado.
Esse código de conserto é importante, não, não. Só um código de conserto, né? Não vou levar lá de novo. Ah, homem do céu. Em vez dele vir, ele rara. Esse é um bichinho teimoso. Até agora não dá pra ver exatamente o que tá escrito, mas tem alguma coisa aqui. Realmente tá escrito o modelo dele. E eu tô curioso, então vamos tacar o dele. É um mistério, rapaziada, é um mistério. Eu já vi alguns vídeos aí dele e o pessoal mostrou que tinha um modelo, o nome dele aqui, então é o que eu vou ver agora. Tomara que não esteja escrito CE manda em China. Deu rasgar adesivo de Varden. Que tá me parecendo que era isso. Vamos descobrir juntos daqui, rapaziada. Ó. Pelo menos não é manda em China. Tem alguma coisa a ver com nós. É, beleza, tirar o adesivo. Tem entre aspas. Aqui. Mas não dá pra entender o que tá escrito mesmo. Agora dá. Anosak. Que? Anosca. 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 Ah, pessoal, vocês podem ver aí, ó. Tá escrito alguma coisa. Tomara que foque, né? Senão o que adiantou tirar e vocês não conseguirem ver. Mas tem, tipo, três entre aspas. Aí tá escrito A. Acho que é um A, né? Será que tá de ponta cabeça também? Ah, tá de ponta cabeça, né? Eu vi que tava tudo estranho. Vamos ler agora corretamente. Do jeito certo. É, mas também não tô entendendo. 3D Solden. Sério isso? 3D Solden. Mano, eu tirei o papel só pra saber o modelo do negócio, tá escrito 3D solto. Pá, que adiantou. Bom, pelo menos agora eu tirei a curiosidade de muitos. E né, vamos dar uma pesquisada sobre esse modelo pra ver se é o mesmo daquele de lá que tá 250, se esse daqui é mais barato. Tô deixando aí o link na descrição. Obrigado por ter visto o vídeo até aqui. E é isso, fui.